Paulo Miller está de volta agora para atualizar a situação do Morro dos Cavalos, que foi liberado agora de manhã por volta das 6 horas. Paulo, você ainda está no caminho, ainda está distante do ponto de interdição onde tudo aconteceu, está tentando chegar justamente. Como é que está a situação por aí? Bastante complicada a situação por aqui, viu, Marta? A gente está com uma dificuldade bem grande, assim como os motoristas. Deixa eu virar a câmera aqui para mostrar para vocês, ó. A gente está andando aqui, a gente está na pista da direita da BR-101, mas olha o tanto de caminhão que está parado ainda, que estão parados aqui. Ó, vou mostrar a marginal também. Ó. Essa aqui é a marginal da BR-101. A gente está em Palhoça, tá, gente? Essa aqui é a entrada para o centro de Palhoça, ali pela saída 212, né? Então o pessoal está pegando ali para tentar desviar, para quem quer ir para a Serra também, pegando a marginal para ver se consegue chegar, porque pela BR-101 a situação é essa aqui, ó. A pista está muito congestionada ainda, tem muito caminhoneiro parado por aqui ainda. Aqui tá até, vai ter um trecho aqui que não tem ninguém, ó, mas ali na frente já está tudo parado de novo. Então o trânsito está fluindo de forma muito lenta, viu, gente? Nesse ponto que a gente não percebe o trânsito das duas pistas mais à esquerda fluir. A gente tem essa pista da direita aqui que está mais liberada, mas as outras duas ali não, né? Lembrando que o Morro dos Cavalos ali, a região, foi liberada perto das 6h10 da manhã, uma das pistas, ó, vou mostrar para vocês aqui, ó, um acidente também, ó. Deixa eu ver se eu consigo virar aqui, ó. Deixa eu só abrir a janela aqui, quer dizer, fechar aqui, senão vocês não vão conseguir me ouvir. Mas tem um acidente aqui também, ó, gente, ó, um caminhão aqui, ó, vamos ver se a gente consegue mostrar. Um caminhão virou aqui, ó, na margem, as margens da BR-101, tá? Então, aqui em Palhoça, também na região central, esse caminhão aqui virou aqui, tombou aqui na BR-101. Então, acidente aí também complicando, né, na marginal ali. Então, tem esse acidente aí também. Mas o trânsito tá desse jeito aqui, tá, gente? Muito parado. Então, é por volta das 6h10, só reforçando a informação, que o trânsito foi liberado ali no Morro dos Cavalos, uma pista sentido norte e as duas pistas no sentido sul liberadas. As pistas no sentido sul é essa que a gente tá indo, essas que a gente está indo agora. Tá, esse trajeto que a gente está fazendo agora. Mas a gente percebe que não está fluindo, pelo menos essa parte mais aqui distante, né? Que a gente está chegando bem perto já com o entroncamento da BR-282 com a 101 em direção à Serra. Então, aqui a gente percebe muita fila também, né? Caminhoneiros estão fora dos caminhões aí, esperando o trânsito fluir, né? Que deve acontecer isso de forma muito gradual, porque com duas pistas só liberadas, são três pistas Morro dos Cavalos em cada um dos lados. Então, na pista sul, a gente tem duas pistas liberadas, só no sentido sul, justamente por conta de que ainda há terra para ser removida lá, né? Então, olha como está a situação para cá nesse momento. A gente vai pegar a marginal para a gente conseguir dar um pouquinho mais de fluidez, mas essa situação, tá, gente? Então, só reforçando, está liberado o trânsito no Morro dos Cavalos, a concessionária e a Polícia Rodoviária Federal liberaram o trânsito, mas está fluindo muito devagar, muito lentamente. Então, a orientação permanece a mesma. Evite essa região do Morro dos Cavalos, essa região da BR-101, aqui na Grande Florianópolis, para não ficar preso nesse congestionamento, porque vai longe aqui, pelo que a gente está percebendo aqui no local, né? Pouquíssima evolução de andar mesmo, só trânsito fluindo pela marginal, o restante tudo parado, como vocês estão vendo nas imagens aí, tá? Então essa é a situação por aqui. A gente vai tentar chegar mais perto lá, a gente vai pela marginal, vamos tentar cortar por dentro de Palhoça, porque a gente quer chegar mais perto lá no ponto que a gente estava ontem, tá, gente? Para que a gente possa mostrar aí para vocês. Aqui já nesse ponto da marginal também parou, então ali a gente tem um elevado ali que corta também para Palhoça, então já parou aqui também. Então essa é a situação, ó, tudo parado por enquanto, apesar do trânsito liberado lá no Morro dos Cavalos, Marta e Lucas.